Olá malta, sejam muito bem-vindos a mais um gameplay de Outriders. Episódio 4, acho eu. Bora lá, já sabes que é like, sigma, maravilhoso, que é partilhar com os seus amigos. E bora. Isto, pelos vistos, ainda continua com a questão de tu não poderes, se estiveres no PC, de poderes convidar amigos teus que têm uma consola. A equipa está ainda a trabalhar sobre isso e, por isso, brevemente há de ser um patch que vai resolver essa complicação que existe neste momento, mas tirando isso, acho que o jogo está a funcionar perfeitamente, malta. Tendo em conta que no primeiro dia que ele saiu, teve o problema de servidores. Pá, mas acho que em certa parte são coisas que são aceitáveis. Procuro por Zaedi na primeira cidade, ok. Aquele negócio gigante é o motor nuclear do Flores, não é? É por causa dele que metade da cidade é uma ruína Ok. radioativa. Deixa eu adivinhar. Foi a anomalia? Detonou com Uma ela até missão que. secundária. Bom, acabou a energia. Não me diga que ainda tinha gente congelada. Sim. E a Vamos lá Hecateri? falar com ele. Hora de ir para o caminhão, deixa o caminhão. Espera aí, vamos ver aqui uma coisa. É bom fazer a velha Bess funcionar de novo. Ela está indo bem, se pensar que ela Mas eu voltou estou da muito morte. longe. Anotações. Interessante. Pá, se calhar preciso deste gajo para me dar boleia, digo eu. Deixa lá ver. Deixa lá falar com ele. Hora de ir, preparo o caminhão, deixo o caminhão, mas tudo o que puder. Vamos lá perguntar o que é que Então essa aconteceu. foi a primeira Cidade, o cidade? que é que aconteceu? Parece uma cidade fantasma. O que aconteceu aqui? Algum gênio decidiu acordar 500.000 de pessoas, quando mal tinha comida suficiente para nós. E a cidade foi feita para alojar só 50.000 pessoas. Dá para imaginar como deu certo. Gente amontoada, morrendo de fome, vivendo na sujeira como se fosse uma favela. E sem abrigo contra a porra da anomalia. Só as tempestades mataram milhares de pessoas antes das rebeliões. Então, as rebeliões destruíram o lugar? Não. O que a gente fez para conter as rebeliões foi o que destruiu este lugar. Estou aqui a reparar uma cena que o ecrã não está no ecrã todo. Ah, ok. Não, não, Richard. Tens de explorar isto e depois sim que vais para aqui, ok? Ok. Então ainda não. Tens que lá ir. Ok. Deixa-me só dar aqui uma vista de olhos. Não tem nada. Estamos por nossa conta, malta. Malta, o jogo está otimizado para as novas Xbox, não é? Series S e Series S e Series X. E o jogo. Posso dizer que está muito bonito, mano. O lugar está cheio de insurgentes. Tenho que me livrar deles. Pai, ainda não percebi bem para que é que eu estou a apanhar isto. Como é que eu tentar perceber? Ainda não percebi muito bem. Isso é o nível. Prontos, não temos pontos. Habilidades temos estas também. E temos aqui inimigos, pelo que parece. Oh, foda-se, sério. Caralho, eu não estava a ver aqui. Pá, eu acho que. Está ali um sniper, pá. Caralho. Já foste.
Bom, já te vi, já te vi. Pá, eu acho que se conseguimos matar o máximo possível... Fora ao ideal. Esse sniper é muito fixe, está aqui um gajo. Pá, o gajo tem que entrar aqui, a moto. Mas, podendo estar aqui protegido... Mas já foste. Acho que só falta mais um. Pá, isto tem que ser... parece que é já aqui. É lá para o fundo. Como é que o cara está a disparar, não? Mas já foste. Oh, quem é que pôs esse fumo? Cutscene. Oh shit. Sério? Boa. Temos aqui um boss. A sério? Nice, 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 nice. Oh shit, estou sem armas. Oh. Isso vai ser duro. Ah,
Fuck. Caralho, vou ser sniper, meu. Foda-se. Estou feliz. Já me viria este gajo vir ter comigo. Foda-se, mas não modo de maquiar, mas não é nada. Oh, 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 o gajo está perto, o gajo está perto. Merda, meu. Tem que matar esse gajo primeiro. Peraí. Dois tiros de sniper, tá certo. O que é que eu apanhei? Foram calças. Não. Oh, foda-se. Merda. É sem munições, pessoal. Opa, o que está estúpido aqui... Oh, shit. Vou ficar sem armas, meu. O que está estúpido aqui é que quando a gaja está a disparar, perde o apoio, meu. Que cena mais estúpida. Merda, meu. Já estão tiros. Não é nada para apanhar. Perdi demasiadas munições, meu. Que bocado estou sem tiros, meu. Shit, tenho aqui munições. Ai, shit. Ai, peraí. Apanhei capacete. Foda-se, apanhei capacete, não é fraco. Okay. Ah,
E tu já foste. A gente manda nas trincheiras! Nível 6. Missão retorcida. Ganhei mais um poder. É isso, pá. Três recompensas recebidas. Que é isto? Não? Como assim? Hã? Para de pagar, desbloqueei. Aí estamos o quê? Ah, tenho mais esta merda. Isto faz o quê? Carrega um pente da arma tua com bolas. Ok. Resumindo e concluindo, tenho que tirar de umas que eu tenho. Carrego o pente da arma atual com balas empregadas de anomalia. Ok. Já deixa estar. Deixa-me ir apanhar o que estes gajos acharam para mim, não? Temos que ir lá para baixo, seus. É? Deixa-me apanhar a luta, mas preciso de munições. Matei-os todos, não matei? Parece que não é que lá, pessoal. Não dá para subir. Está ali uma caixa. Como é que eu apanhei aquela caixa, Richard? Foda-se, vocês estão a usar comigo. Eu posso apanhar aquela caixa. Sério, não há luto? Eu consigo apanhar aquela caixa. Por ali, Richard, já percebi. Já percebi. Já percebi o caralho. Não percebi nada. Espera aí. É por aqui. É por aqui. Ok, já tenho umas calcinhas melhores. Alright, let's go. Tu é muito... Foda-se, estou péssimo nas armas. Fiz mesmo de munições. Estou fodido. Eu tenho que explorar esta zona, só depois é que posso passar para o outro lado, estão a perceber? Ah, mas eu matei os gajos, eles não me deixaram nada, cara. Foda-se, será possível? Tem aqui uma... Deixa-me lá ver a arma. Ah, a mais potente é esta que tens. Já estive aqui? É, acho que sim, Luís.
Foda-se. Eu não acredito nisto. Ei, Jesus. É tão fodido, meu. Não tenho armas. Assim morro rápido, cara. Então... Tenho que ir para aqui, Richard. Mas acho que não ficou mais nada para trás, caralho. Não, olha, só foda, siga. Vai levar um tempo até eu me acostumar com isso. Pulsando na mão. Isto vai dar merda. Ó, já está a dar merda. Quase armas nenhumas. Espera aí, tenho aqui munições. Lado esquerdo. Nice, isso é que é falar. Ah, afinal tenho esta arma, cara. Como é que eu consigo pôr? Ah, ficas a carregar mais no infeto. Vejam bem, só agora é que eu descobri, ok. Sei lá, se acertas, mano. Mostra a cabecinha. Ok, let's go. Deixa-me lá carregar as armas outra vez. Oh, peraí, peraí. Oh! Ai, a sério? Eu não acredito. Já não me lembrava deste power, meu. A sério, mano. Não leve inimigos seus aliados. Tu és mesmo da Richa. Tu és mesmo da... Ok, vamos lá abaixo. Botas, será que essas são melhores? Não. Mostrar a cabecinha.
Merda. Como é que carregar as armas? Se eu fizer isto... Espera aí, eu acho que deixa-me carregar as armas. E caixas, meras, pouquinho. Se quiser caminhar. Veja lá. Cara, fui carregar e enviar aqui cenas. Pata, like sim, ok? Os amiguinhos. Ó, mais cenas aqui para apanhar dano. Ok, caminha por aqui baixo. Tem escudo. Só falta mais um. Feito. Aí, Outrider, é verdade que você veio da Terra? Como era lá? Ah, nada do que você imagina. A minha geração... Passamos a vida inteira sabendo que a Terra estava acabada. Matamos para sobreviver e ganhar um lugar no Flores. Tenho algumas boas lembranças, mas... Nada muito melhor que refeições no Corredor da Morte. Bem, acho que não é aqui mais nada. Ok, podemos salvar não, que é capturar. O que significa que podemos
Depois vim para aqui, estão a perceber? O caminho é por aqui. Mas há aqui qualquer coisa. Olha, olha. Pronto. Apanhaste. Carreguei. Não. Espera aí. Esta merda foi-me para a cena da viagem. Tem alguma coisa? Não deve haver nada. Marcosinha, que é isto? Ok, depois vejo isso. Não, isto não tem nada, mano. Não tem nada, mas tem aqui um ponto de exclamação. Espera. Sim. Ah, vai lá, desculpem lá. Eu tenho aqui uma chamada. Isto é para onde? Entrar na área de historiador e inspiração? Não vamos fazer nada disso. Vamos seguir o nosso objetivo. É lá para baixo. Depois perco-me todo, caralho. Eu não posso. Okay, let's go. Está aqui uma coisa para apanhar, deixa. Malta, digam aí se assistam já ao jogo, se estão a gostar. Tanta caixinha para pegar. Isso já estava recarregado. Este ferro velho, mas ok, apanhamos uma melhor. Esse. Hã? Onde é que isto nos está a mandar? Ao contrário, é para aqui, é para aqui para a frente. Oh, temos gajos maus. Onde é que está esse sniper? Caraca, mano. Termine
Nesta cabecinha. É verão. Pode vir. Quebrão. Ok, foda-se. Oh, oh! Ah, tá aqui em cima. Opa, o que está estúpido aqui? Vem lá. Caralho, pá, ainda-me aqui um sniper furibundo. A cabeça. Foda-se. Oh, oh. Certo, aqui um gajo. Eu também te estou vendo. Caraca, meu! Foda-se! Não consigo ver o sniper, mano. Olha, falha. Apanhei. Atirando no alvo.
Falta mais um. Mais um. Já foste. Vamos ver loot. Não deixaram nada. Bora para a chave. Abra a porta. Ainda não acabou, Richard. Não acabou. Estou vendo a torre de rádio. Nada dos Zahid. Devem ter colocado ele em um dos prédios perto da torre. Pelo número de insurgentes vindo nessa direção, acho que sabem que estamos aqui. É um gajo quando apanha as coisas, não consegue ter percepção se é melhor ou pior do que tem. Mas pelo visto é melhor, manos. É assim, senhor. Maior 76. Ok. Nível maior. Vai, isto vou mandar para o caralho. Isto. Capacetes também não me peço. Para armas 140, esta arma fora. Menos a outra manda gelo, que é nice, esta. 133, ah pá, podemos mandar esta para o caralho. Esta arma deve ser mais potente que a outra, não é? Mas a outra fazia a cena de gelo, meu. Estava brutal nesse aspecto. Olha, munições. Vamos ver. Pá, caso contrário, voltamos a pôr a outra, não é? Que calmaria por aqui. Ó, já vamos testar isso. Olha, que eu gostei da outra. Ah, essa também é fixe. Malta, eu não sei, mas eu gostei da outra, pá. Vamos lá voltar a ela. Ela lança gelo. Eu gostei desta arma, é mais, acho que esta arma é mais eficiente.
As filhas estão começando a ficar fracas. Obrigado, Xbox. Obrigado. Eu troco isso. De vez em quando avisas, de vez em quando avisas, não? É conforme te dá na mão. Ah, sniper está nice. Sniper está nice. Nice, nice. Vamos abrir uma caixa. Onde é que estás? Está abrindo fogo. Está aqui. Nível 7. Nice. Ok, temos um ponto de classe. Vamos lá ver isso. Ok, então se nós há pouco pusemos aqui, aumenta o poder de anomalia em 6%, aumenta o dano da arma curto alcance em 15%. Vou para este. Ah. Nice, carrega as armas. Temos aqui uma caixa. Achei. Que ganhamos? Que ganhamos? 149, caputa meu. Não, 177. Mas já agora vamos ver qual é a diferença. Caralho, vamos. Já vamos ver qual é a diferença. Mas eu gostei dessa 131, pá. Digo já uma coisa. E temos aqui uma lança rocket, só que. Sim senhor. Temos ali mais uma caixa que eu não vi, caralho. Oh, vi, vi. Já está recarregado, vejo. Acho que aqui não há mais nada, tá, não? Resgate, ok, então vamos lá resgatar isto. É aqui e malta, vamos buscar aqui hoje, ok? Vamos buscar por aqui, deixa-me só ver o que é que vai acontecer. Este foi um episódio. Se afasta! Anda. Se afasta! Ou eu mato ele! Se acalma! Nem mais um passo, ou eu juro que acabo com ele! Pra trás! Tumba! Thank you, Jane! Thank you, Jane! Thank you! Esse cara tá perdendo muito sangue. Quem é você? Shira Gutman me mandou para encontrar você. Pensou que você podia querer ver isso. É uma frequência. Como? De onde você... Jane! Você tá ferida! Não é nada, doutor. Me diz que a maleta tá segura. Não, o caminhão já era. Olha esse merda! Espera! Não, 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 não! Peraí! Ei, ei, ei! Me escuta! Eu posso estancar o sangramento, mas você tem que me dizer para onde levaram o meu caminhão. Eu vou salvar a sua vida! Promete! Prometo! Cidade Velha, depois do rio. Ok, doutor, sai da frente. Espera, não! Eu acabei de dar a minha palavra. Ele não pode ficar vivo, ele sabe demais. Não, ele não precisa morrer. A gente já conseguiu o que queria. Jane! Não! Quebrão do caralho, meu. Levanta ela, vou levar pro meu caminhão. Quebrão do caralho. Você tem que encontrar o caminhão do doutor. É mais importante que eu. Você nem imagina. Tem uma maleta embaixo do tanque de óleo. Traz ela de volta. Ela tinha razão, caralho. Ela tinha razão. Aguenta firme, Jane. Aguenta firme. Fica okay, acordada. Malta. Ok, Jane. Fica acordada. Merda. Vai, Outrider. Vai! Vamos ficar por aqui. Espero que tenham gostado. Missão de dedicação está feita. Vemos no próximo vídeo. Portem-se bem. Tchau, malta.